If humanity is to survive, they must stand together and face the rising darkness. Though that may not be enough. Olá pessoal, bem-vindo aqui ao meu canal, aqui é o Betão e Skystrix trazendo mais vídeos de Diablo Immortal. Pessoal, eu quis trazer esse vídeo hoje só para mostrar para vocês a possibilidade da gente conseguir itens lendários na sorte, tá? Como assim na sorte? Na sorte, mano, apostando numa loja ali, o ouro que vocês tiverem no jogo, para ver o que sai. Mas já sugiro a vocês fazer isso somente 5 vezes diário, tá? Tipo, vocês vão ali, vou gastar aqui 5 tentativas para ver o que acontece, tá? E lembrando, gente, lembrando, você que é novo no jogo, né, não fique desesperado para poder ter itens lendários até que vocês cheguem no nível 60 e comecem os paragons, tá? É muito importante vocês chegarem ali nos paragons, aí a partir dali, aí vocês vão começar a ter uma melhor realidade do jogo em si. Mas até enquanto vocês não chegarem lá, aí vocês vão jogando o jogo normal, numa boa, vai curtindo, vai aí se montar um personagem, um guerreiro ali. Tenta jogar como eu disse, né? Se vocês acompanharam os outros vídeos que eu fiz, procurem jogar naquele guerreiro que vocês gostarem mais, sentirem mais simpatizados em jogar com tal campeão, né? Então temos aí vários guerreiros no jogo, mas tem uma coisa: se vocês focarem em um campeão, em um guerreiro, fica nele, tá? Fica nele porque o jogo é extenso, gente. O jogo é extenso, tem a situação aí de vocês escolherem dentre os imortais, como ali os sombrios, né, o pessoal ali dos Shadows, assim como, ou você ser um aventureiro, né, vocês não escolher nenhum nem outro e ser somente um aventureiro no jogo. Então tem essas questões aí no jogo também, e eu vou trazer isso aqui pra vocês, né, mas de momento de acordo com a nossa situação no momento, né, dependendo das situações que vocês tiverem, é vocês seguirem, ir jogando, ir curtindo o jogo e até vocês chegarem aí no nível esperado, certo? Praticamente isso, né? E ainda eu vou trazer, gente, o vídeo para poder falar sobre o jogo Pay to Win e o Free to Play. Sim, eu vou falar aí a questão de vocês jogarem o jogo ser pago ou não, né, e ou tipo o jogo ser um jogo para jogadores que não gastam no jogo, certo? Então isso tá dando muito o que falar ainda, né? Então é algo aí que é importante eu acabar trazendo aqui para vocês, né, para vocês terem uma certa ideia referente ao que é esse mundo de Diablo em si, né? Fora isso, gente, eu gostaria de comunicar para vocês que o grande Diablo, ele chegou aí nos seus 10 milhões de jogadores. Foi muito rápido, gente. 10 milhões de jogadores, tá? O Diablo chegou. E eu vou mostrar isso para vocês agorinha. Mostrar aqui para vocês o post, né, que foi deixado. Deixa eu só um minuto aqui. Vamos lá. Só entrando aqui, eles deixaram na página principal do
do YouTube, gente. Do YouTube não, do Facebook, tá? Então, vou mostrar aqui pra vocês agora. Vamos lá, Betão, grande Betão. Ok, não. Beleza. Então, olha aí, gente. Tá? 10 milhões ali. 10 milhões de instalações, né, do jogo. Né? Então, já passou, na verdade, né? Então, é um jogo que tá sendo fenômeno. Fenômeno no jogo. Então, tá crescendo muito. Tá crescendo muito aí o Diablo Immortal no jogo. Tá? Então, isso é muito bom, né? Algo aí que o que eles esperavam, eles estão conseguindo, digamos assim. Mas vamos lá, gente. O meu vídeo praticamente hoje é para poder falar sobre essa possibilidade de vocês terem itens lendários apostando o ouro que vocês tiverem no jogo. Então tem um lugar bem específico, né, bem específico ali na cidade para vocês conseguirem isso. Lembrando que já tinha no Diablo 2, né? O Diablo Immortal é uma mistura aí entre Diablo 2 e Diablo 3, né? Então eles trouxeram aí de uma forma, montaram todo esse conteúdo, toda essa história por parte aí do Diablo, né? Trazendo um pouco de cada jogo, né? Dentro do Diablo 2, como o Diablo 3, né? Então isso é legal, tá? Isso é legal de uma certa forma, né? Então eu vou mostrar aqui para vocês, gente, esse lugar, o lugar que a gente tinha no Diablo no Diablo 2, tá? Então eu vou agora lá no Diablo 2. E aí está. Esse aqui é o Diablo 2, eu tenho o Resurrect. Então aqui, gente, olha só, eu vou mostrar pra vocês. No Diablo 2, vamos jogar aqui. Qual é essa casa que a gente tem, que a gente faz aposta? É a casa das apostas, então tá aqui. Bons tempos. Eu adoro jogar Diablo, mano. Eu joguei muito Diablo 2 e repara que eu tô com o Necromancer. E é esse cara aqui, o Jihid, tá? Então ele tem, olha lá, Gamble, ele tem aqui Trade normal, né, normal, aqui vocês verem os itens, tá? Mas ele tem aqui o Gamble. Aqui no Gamble é onde você faz aposta, aí vocês verem aqui, vocês vejam os preços, gente. Que para itens, ele tem preços diferenciados, né, de acordo com o item. E claro, os acessórios são muito caros, né, entre 50 mil ali e 63 mil, tá? São muito caros, mas ele tem aqui outros tipos de itens com diversos outros preços. E aqui o bacana aqui que tinha nesse jogo é o seguinte do Diablo 2, né, que tem, né, digamos assim, pode sair itens lendários, assim como os itens verdes ali, que são do com os conjuntos que tem ali, que traz. São conjuntos irmãos, né? São os conjuntos verdes, né? Então são os conjuntos exclusivos, únicos no jogo, que vocês fazem a combinação dos itens com outros itens, né? Então, digamos que o conjunto em si, no completo, ele são os conjuntos completos, né? Então tem ali o capacete, a armadura, a arma. Então são os conjuntos verdes, então você faz a união desses conjuntos aí, você tenta achar as peças de tais conjuntos para isso, né? Então é possível vocês conseguirem achar aí também, apostando aí o ouro que vocês tiverem. Então no Diablo Immortal, eles trouxeram isso também, né? Então no Diablo Immortal eles trouxeram isso, né? Então isso eu acho isso legal. Então aqui, ó, vou agora aqui entrar no jogo, tá, gente? Vou entrar aqui no jogo e vamos lá para West March,
né? Que no caso é Hesperia, né? Se eu não me engano, em português. Vamos entrar aqui. Beleza. Vamos entrar aqui, estão entrando. Beleza. Tá, entrei aqui. Ó, esse local que eu tô aqui, gente, esse local que eu estou aqui é pra eu aplicar pros Shadows, né? Então tem todo um processo aí. Você entra na loteria, daí vocês recebem uma mensagem. Aí se você for conseguir ganhar a loteria, você vai ser credenciado. Aí você vai ter ali uns desafios pra provar que você... vocês terem a credibilidade por parte dele, né? Eles acreditarem em você, no seu potencial em si. Aí você vem aqui para assinar o contrato, né? Então aqui, eu vou comentar isso num outro vídeo, gente. Mas deixa eu vou passar aqui agora para português. Beleza, vamos passar aqui para português. Aí eu vou entrar novamente. Vamos lá. Tá. Ó, o jogo fechou. Pera aí que o jogo fechou, gente. Vamos lá. Voltei. Beleza. Tá. Vamos entrar aqui. Beleza. Então é aqui. Tá, esse cara aqui novamente, né? Então é pra entrar aí pro mundo das sombras, né? Mas esse aqui vai ficar pra uma outra situação. Olha o tanto de jogador aí, mano. Olha o tanto de jogador aqui, meu velho. Beleza. Deixa eu ver aqui. Habilidades. Ok, ótimo. Loja. Coletar agora. Ok. Agora eu vou voltar lá pra cidade. Vamos ver se tem como eu voltar daqui. Segundo dia. E aqui está, tá, gente? Ó, vocês recebem a comunicado, né? Que eu ganhei na loteria das sombras para poder entrar, aquela coisa toda, né? Então é uma decisão que vocês têm em espera, né? Para vocês decidirem isso, certo? Ou entrar pro mundo dos imortais, ou então ir pro mundo das sombras, né? Mas vocês podem ser aventureiro também, tá, gente? Não pense que não, vocês podem, não precisa você estar nenhum outro. Tem aí tem uma situação de um para outro aí sobre a decisão de vocês. Ok, aqui ó, nesse mapa aqui é onde você passa pelos testes, né? Beleza.
Deixa eu ver se eu consigo sair aqui. Tá voltando a espera aqui agora. Então, gente, quero deixar claro aqui também que amanhã, sábado, eu vou estar aí na live, né? Então eu vou jogar a live aí pro meio do YouTube, né? Quem quiser aparecer aqui na live, sintam-se à vontade, né? Então o Betão vai estar na live aí. Tá, então beleza, agora eu tô aqui no mapa. Agora aqui, gente, ó. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu mover. Vamos aqui mover agora. Eu. Beleza. Agora vocês estão vendo ali o símbolo de exclamação ali, certo? Interrogação, né? Exclamação. Então temos o símbolo ali no mapa, né? Bem aqui, ó. É aqui, gente. Vocês vão vir aqui, raridades e antiguidades. Então vamos navegar até lá. Aí lá é exatamente a casa das apostas, né? Digamos assim, que eles chamam de Gamble Shop. Então você vem nessa casa aí. Aí vocês vão tentar a sorte para ver se vocês conseguem ter itens, tá? E esse é o cara, é o Yakin. Né, então, bazar de negócios, né? Vocês vão aqui na loja e aí está. Temos arma misteriosa, armadura primária misteriosa, armadura secundária e joias misteriosas. E reparem outra coisa bacana no jogo, é que tudo aí é no mesmo preço, né? Então vocês não vão ter ali um gasto louco, mano. De um item para outro item, não, tá, cai tudo no mesmo preço ali. Aí vocês vão ali, compra um, compra dois, no máximo cinco, gente, para ver se vem algum item lendário, tá? E novamente, você que é novo no jogo, procure chegar no nível 60 primeiro, tá? Não fica tão desesperado assim. Com relação a ter itens lendários no jogo, isso vai acontecendo, tá? Isso vai acontecendo. Então o que eu tô precisando ter? Eu tô precisando ter armadura primária misteriosa para comprar, para conseguir completar ali dentro dos itens que eu já tenho interessantes no jogo. Então eu vou estar jogando entre esses dois aqui. Depois eu vou focar aqui nas joias misteriosas, tá? Então vamos lá. Eu vou tentar aqui para ver o que sai. Ó, saiu um item raro ali. Tá? Lembrando que os itens azuis são os itens mágicos, né? Isso pode acontecer de cair um item azul também. Então vamos de novo. Aí saiu um item mágico, né? Agora eu vou tentar aqui. Beleza, outro item mágico. E minha última vez, ó, a última tentativa, saiu uma bota, tá? Beleza, não vou gastar mais. Vocês não podem gastar todo o ouro que vocês tiverem no jogo aí, né? E agora vamos ver o que eu consegui aqui dentre itens, né? Vamos ver aqui. Essa bota me traz 6 de fortitude e 11 de inteligência, mas a bota que eu estou utilizando, ela é melhor. Reparem ali que eu tenho mais, tenho 13 de inteligência, 13 de fortitude e ainda 8% de dano contínuo recebido reduzido, tá? Então, bem melhor do que essa bota que eu acabei conseguindo lá. Consegui aqui um cinto também, né? E também o cinto que eu estou utilizando é melhor do que ele, né? Reparem aí, dentre as estatísticas, né? Então ele é melhor do que ele, tá? Então não foi tão interessante para mim, né? Mas novamente, né? Pode acontecer de vocês conseguirem itens lendários aí, tá? Então por isso eu fiz esse vídeo, gente. Por isso eu fiz esse vídeo, né? Então procurem aí juntar um certo ouro no jogo. Onde vocês conseguem itens no jogo? Vocês jogando ali dentre as caçadas, né? Dentre os rifts ali, né? Utilizando ali quem tiver brasões, enfim. Né, então tudo que vocês conseguirem obter no jogo, coletem, né? Então tentem
juntar o máximo possível ali, quebrar os itens, enfim, para vocês terem ouro, tá? Então isso ajuda, vai ajudar muito vocês no jogo, certo? Então, gente, esse é o vídeo do Betão, né, jogando Diablo Immortal, né? Espero que vocês gostem dos meus vídeos. Vou estar sempre trazendo um vídeo legal aí, principalmente estar jogando com vocês, né? Eu tô querendo focar praticamente os sábados para eu estar aqui na live com vocês e a gente aí curtir junto, beleza? Tá certo que eu não estou num servidor brasileiro, não estou, mas eu posso criar. Eu posso criar, então quem tiver na minha live aí, eu devo criar aí sim, dependendo da onde vocês estiverem no jogo, né? Qual tipo de servidor vocês estiverem, aí sim eu devo analisar ali de uma forma para poder criar. E eu tô pensando aqui, eu tô jogando com Necromancer porque eu gosto do Necromancer, mas se eu for criar um outro guerreiro no jogo, eu vou criar aí, talvez praticamente, eu tenho quase certeza disso, vou criar um monge. Tá? Então eu gosto de ir nessa linha de campeões assim, que são bem, bem mais complexas, né? Pra ter certo. Pra curtir mais o jogo, gente. Né? Ter uma performance bacana, eu curti mais, tá? Por mais que a galera tá indo aí na linha do Bárbaro, na linha ali do Crusader, do Cruzador, eu vou nessa linha, seja ali o monge, seja ali arcanista, seja ali o como necromancer, enfim, né, são os guerreiros aí que eu gosto de jogar, até mesmo ali o caçador de demônios, beleza? Mas é isso, tá aqui o vídeo do Betão, deixa o like de vocês, deixa o comentário de vocês, procurem me seguir no canal e vejo vocês no próximo vídeo, assim que possível, até a próxima, fui!